Quero saber qual a rua mais animada de Fortaleza. Thiago de Spano. Torcida do Bahia tá gritando aí pra ouvir. Quem é Bahia? Faz barulho aí. É aquele show, a torcida do Bahia dançando com a mão no chão. Deixa a mão no chão. A rua mais animada de Fortaleza. Uhul. Aqui é filmado. Filmado. Dançarina aí, só dançarina. Sem sono e região.